Tamo junto aí. É nóis, valeu. Ô, Tigrão, eu vou User junto, velho. disconnected Tá from your channel. 3-0 ainda, velho. Vou deixar aqui, ó, a galera do torcedor do Fluxo aí, acompanha aí com tu, que eu vou dar uma descansada aí, velho. Tamo Aqui junto. arreiou a bateria, velho, né? Amanhã é o dia, hein? Amanhã vai ser muito louco. Amanhã é nóis, velho. Valeu, Gal. Tamo junto aí. Valeu, tamo junto. Aqui editei o título então, Fluxo e Arctic. User disconnected from your channel. Da hora, hein, mano? Ele tava tentando, né? Pera aí, síndico. Fala, alô. Ele tava tentando, né? Tentando o quê? Ficar o plano. Ele não conseguiu, ele não consegue, ele não consegue. Ele vai ter que engolir. Amanhã tem o plano contra o vencedor dessa partida aqui de Arctic Fluxo. O Arctic não é brincadeira, não. Agora a bola tá do lado do Fluxo aí, velho. Mano, pra mim, sabe, Gabrielzinho, pra mim, o ultimate conteúdo Salve. é Fluxo contra o plano amanhã, velho. Com todo respeito ao Arctic, velho. Mas o plano contra o Fluxo. Salve, galera, clone do Gal aí. Uma boa noite a todos. Vamos pegar aí o último jogo de hoje. Deu uma lagadinha aí. Fluxo. Ah, salve, meu rei. Esse é o último jogo de hoje aqui, né? Também tá tendo, ao mesmo tempo, vou trazendo aqui no giro pra vocês, ó. 9Z11, B48. Mas, mano, caramba, amanhã o plano contra Fluxo é muito foda, hein, mano? Muito foda esse game amanhã, velho. Teve round do RCF? Deixa eu ver o round do RCF. Estamos indo para o nosso segundo filho, Chechel, menor que 3. Salve, meu rei. Querem ver o round do RCF? Vamos ver o round do RCF. O plano. Um. Recuo cego. RCF. Você monstrou. RCF. Temos um plano, Tigrão. Dá RCF. Que sim. isso, RCF? Que bonito, hein? Que bonito, velho. RCF vive um bom momento, velho. Desde do começo do ano com o caso, velho. Salve Kung, salve Vini BR. Oh, estamos no Hype Trends aí. Salve Shinoda. Muito obrigado, meu rei. Salve Guerobinha. Salve Gabriel. Salve Bruno Koala. Mano, amanhã, Fluxo Te amo, contra o craque, com plano é todos um. os Mano, requisitos que dão a voz na loucura das é nossas forte, hein? análises muito sérias. Tamo junto, meu rei. Salve, Jânio. Olha o Nex aí! Olha o Nex aí! Salve, Nex! Salve, mano. Quase Salve pra nascendo todo na mundo aí, hein, mano. filosofia do Jogaram fino nome. hoje, hein? Jogaram fino, hein? Manda um abraço especial pro meu amigo Cigarro de Quebrada aí. Você sabe quem ele é. Ele é um homem com uma missão, velho. Agora, mais uma vez, velho. Mais uma vez. Mano, amanhã, tá? Salve, Ahá. Amanhã, mano, com todo respeito ao Espera, Arctic, Tigrão. velho. Pra mim, o Mande jogo um que tá abraço para escrito. Macapá. Boa Tá semana. escrito. É Fluxo contra o plano. Melhor de três, mano. Inclusive, parabéns, né? Que jogou o fino também hoje, hein? Principalmente jogo com o Corinthians ali. Caralho, que jogo da hora. Aquele jogo do plano em Corinthians foi muito louco. Não sou safado. Meu coração tá planificado. Não sou safado. Meu coração tá planificado. Eu não sabia mais o que fazer. Cadê o resto? Você tá botando as músicas tudo pela metade, sim. Você tá mó corta-brisa, mano. Tá muito bagunçado aqui meu set. É três músicas. Tem o Plano Rumo à Glória, com aquele violino tenso. Aí tem um com KN de GL é pouca ideia. E tem essa, mano. Tem que deixar tocar, mano. Tem que deixar tocar. E você também tem que fidelizar no Aggressive Club. Cadê os uniformes do plano? Cadê, Karine? Olha aí, ó, uniforme do Loud, uniforme do Fluxo. Casacão do Fúria, COD da Steam, luva, faca pra você. Fidelizo no Aggressive Club antes da tarde. Mas, inclusive, amanhã. Amanhã.
Amanhã vai ter também drop de códigos da Steam do iFood aí, síndico vai dar comida pra geral, hein? Salve, Chula! Tamo junto, meu rei. Calma aí, calma, calma aí, ó, galera aí do plano, galera, também segura aí, o oba-oba tá um oba-oba danado, calma, calma, segura o oba-oba, amanhã, independente se for acho que o fluxo, eu acho que, né, o fluxo aqui é muito favorito, aí é jogo, jogo jogado, velho, jogo jogado, mano, jogo jogado, velho, jogo jogadíssimo, velho, mano, essa partida tá pausada, velho. Tá dando uns lag. Será que vale pegar um 9Z contra B4, finzinho? Ou deixa pra lá? Tá 13 a 8 pro 9Z, velho. Vapo. Ah, salve, Ronaldo. Será que vale, mano? Acho que a gente fica aqui mesmo, né? Pegando o risco aí de pegar com a torcida do fluxo. Deixa pra eu ser cancelado pelo fluxo amanhã, porque amanhã é plano e fluxo, mano. É que eu não sei por quanto tempo que vai ficar pausado, tá ligado? Deixa eu ver o um negócio aqui. Amanhã é o dia que a Terra se planificará. Salve Queijão 69, salve Sabá Igor, salve Krilan. Salve Michelão, o plano é a esperança de Major. Vai, não, vai, vai, vai Goiânia soltar, vai soltar, online. vai soltar. Vai soltar. É, mano, o Arctic também não tá de brincadeira, não. Inclusive, a Plano e primeira fluxo, partida, mas é bom demais. o fluxo, a primeira partida da história do lineup do fluxo foi exatamente contra o Arctic, né? No, na Flow Fire League, que a gente acompanhou até, que foi uma partida relativamente tensa, né? Vou trazer para vocês aqui, ó. Salve, Thiago Souza, salve, Galinha Caipira. Deixa eu ver como é que foi essa partida. Foi um 2x0 Estou fluxo, mas planificado. eu lembro que foi um jogo meio tenso, velho. Ó, 16x14 na Nuke, 16x11 Dust2. Ah, acho que não é brincadeira, não. E esse garoto History aí, viu? Olho nele, viu? Olha, já tá 8/3 já, mano. Ele performa e performa, velho. O History, velho. É menino novo, né? O History, né? Gangue do Pepe? É, eu não conheço o History, a pessoa, a gangue, o bonde. Eu só sei que dentro do server, mano, não é bom, viu? Joga bem ele. Já viu o suficiente. E agora ele tá morto. 1x2 pro Ponter. Nossa, o Wood deu chance, hein? Você é ligeiro, mano. Ele não abriu. Esse é um erro. Pequena coisinha de CS. É que tem mini situações no CS, né? Tem muitas mini situações. Mano, o maior erro que esse cara que tá aqui no Afterplant, o cara vem em base e ele pula. Esse cara normalmente ele faz isso aqui, ó. Fica com a cabeça de fora aqui e morre. Se você for spotado aqui, você gruda nessa caixa ou nessa. Tá ligado? Você nunca movimenta pra cá, velho. É quase sempre isso. O cara pula aqui e aí o TR vem movimentar pra cá e abre esse ângulo aqui, velho. Isso acontece toda hora, mano. Legal se ele for ligeiro. Ele já gruda na caixa no meio. Ele não dá o espaço pro frag. Salve, cabecinha. Mais conhecido como Little Red. Tamo junto, velho.
É uma nuancezinha, tá ligado? Mas esse normalmente o TR quase sempre ele é baitado aí pra aquele canto. Ó, síndico, tá na escuta aí? Tô. Manda o tweet pra rapaziada. Galera, tá tendo sorteio no meu Twitter, tá? De uma Flip Knife Tiger Tooth, a do Tigre, tá? É só seguir o Michelão lá, seguir lá as orientações. Fluda aí pra galera o tweet. É só colar no Twitter lá, galera. Se você tiver interesse aí de participar do sorteio de uma Flip Knife Tiger Tooth, ó, o síndico tá fludando aí no chat. Se você quiser participar aí, será bem-vindo. Ah, salve não 17 também, tamo junto. Se você não tem amigos, arrume amigos. É, se você não tem amigo, marca o síndico e o Jota. Quer outra? Caralho, os caras recuperaram a Galil lá, mano. Dá pra banir um cara aqui? Por quê? Assisto lives pelado. Ah, mano. Pode ver pelado, né? A recomendação é pelo menos ter um short, né? Mas se for assim, sim, acho que a gente vai acabar ficando sem ninguém pra assistir a gente, né, velho? Agora eu fiquei incomodado que eu participo um pouco mais, eu fiquei incomodado. Muita gente vê essa stream pelado. E acabou, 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 acabou. B4 eliminado. 9zeta, então já temos a primeira semifinal de amanhã garantida, hein, galera. 9zeta ganhou, fechou o jogo, 9zeta ganhou contra o B4. Então amanhã a gente tem duas semifinais. Então uma delas valendo a vaga pro RMR é 9zeta contra Kaze, galera. 9zeta contra Kaze, melhor de 3. Ganhou, vai pro RMR. E a outra é o plano. Sim, você ouviu certo. O plano contra o vencedor aqui de Fluxo versus Arctic que estamos acompanhando, velho. É isso. Eu tô de Tanga Tigre. Eu sou safado. Meu coração tá planificado. Eu não sabia. Porra, cara, mano. A próxima é desemprego. Agora vai, agora vai. Não. User in your channel was kicked from the server. Wood. VSM. Ela tá de sacanagem, porra. Aí virou sacanagem. Estamos contratando, viu? User joined your channel. Alô? Salve! Caiu aí? Caiu. Internet é foda mesmo. Caralho, olha o Wood feito um tatu, né, velho? O time todo entrando dele na base TR, cortando a rotação. Tá certo ele, mano. Tá querendo ganhar. Aparentemente ele quer ganhar. Michel, eu faço o dobro que o síndico por metade. Mas o síndico não faz nada. O dobro de nada é zero. E o síndico também não recebe nada. E metade de zero continua sendo zero. Então, fica o síndico mesmo, velho.
Certo? Certo. Olha aí, tá aí. Fluxo 6. Cuidado comigo, meu. Arctic. Agora, o fluxo... É que também, mano, o fluxo... Isso é a parada boa, tá ligado? Isso é a parada boa. O 9Zeta tinha um seed muito bom no Open passado e o fluxo também, né? Ficou em quarto lugar de 3 vagas disponíveis, né? Então, tanto o fluxo quanto o 9Zeta, eu acho que o fluxo ainda mais. O fluxo entrou com o melhor seed desse Open Qualifier aqui. Então, o seed deles está botando eles para só jogar umas partidas que eles são bem superiores à maioria dos times que eles estão, né? Para pensar, eles só tiveram uma tensão maior jogando contra o Boca Juniors, né? Que, com todo respeito, também não é isso tudo, né? E agora pegando o Arctic, que é um time muito bom, mas dá para argumentar que tem times mais difíceis que o Arctic aí para valer a vaga nessa melhor de 3, né? E o que eu tô querendo dizer com isso é que o simples fato deles terem ido longe no primeiro qualifier, por mais que eles não tenham se classificado, botou eles numa posição boa para os próximos, tá ligado? Então, por exemplo, amanhã, no mundo que a gente tem fluxo versus o plano, independente de quem ganhar ou de quem perder, olha o Wood, que bonito. Independente de quem ganhar ou de quem perder, provavelmente esses times vão ter um seed muito bom pro terceiro, né? Não dá pros dois classificarem amanhã, né? Só vai dar pra um classificar. Então... Fica bom. Nossa, o Woody vai ficar só flechando, ó. Toma. Uma não saiu. Nossa, não adiantou de nada. Os caras entraram antes da smoke explodir. Caramba, e é suporte, hein? O Woody tava com 4 flash ali pra ele, velho. Pra só ficar pulando, largando, fica explodindo em cima com o time entrando, né? Da hora a entradinha. Salve, Breno. Tamo junto também. Salve, Rafael. Essa musiquinha do plano sai ou não sai, síndico? Posso tentar mais uma? Vai. Eu confio em você, meu. Caralho, essa música é muito god, mano. Amanhã é o plano versus aqui o vencedor, velho. Mano, o Los Grandes tava um bicho papão, né, velho? Eu fiquei impressionado com a atuação do plano contra o Los Grandes, porque o Los Grandes amassou o Paquetá, amassou vários times, velho. E pra vocês verem a diferença, né? O mesmo plano que tomou 16-3 do Odic no primeiro qualifier é o mesmo plano que deu 16-6 no Los Grandes, velho. Reflita, né, mano? Reflita, velho. Reflita, mano. É melhor de um, galera. Melhor de um é um negócio embaçado, velho. Melhor de um é um negócio embaçado, velho. Por exemplo, no próprio jogo do plano com Los Grandes ali, o plano ganhou os dois pistols, mano. Ganha dois pistols, vai pro primeiro armado e tua casa caiu, mano. Esse rolê é duro, velho. Ah, mas pô, com isso aí, porra, não precisa fazer matemática avançada pra assumir que amanhã fluxo contra o plano, fluxo é o time favorito, pô. Pela própria colocação que eles ficaram no primeiro qualify, mano. Isso aí não é... Física avançada, velho. É, vai ser, não é obrigação, mas o fluxo vai ter um favoritismo, tá ligado?
favoritismo claro até, né? Agora, o plano não é brincadeira não, mano. O plano é brincadeira. Que Los Grandes é horrível, velho. Olha os resultados do Los Grandes nesse qualify aí, mano. Os caras jogaram mal bem, mano. O plano eliminou o Corinthians, o plano eliminou o time argentino lá também do Ataraxia. Arvo. É, Arvo. Todas as partidas são melhores de um, galera. Até a partida classificatória. Então amanhã é melhor de três, porque quem ganhar aí vai pro RMR. Então uma partida já é 9Z contra a Kase, que também vai ser uma partida bem boa, hein, mano. E a outra, plano versus quem vencer aqui. No momento, o fluxo 7, acho que 3. Agora, eu acho que amanhã fluxo contra plano, independente do que acontecer. É jogo, mano. É jogo. É que você, mano, quem manja de CS, ó o UJ aí. Quem manja de CS sabe, velho. É que tem muito vagabundo, canalha, covarde, mau caráter, pessoas ruins no chat, tá ligado? Que ficam memizando tudo, que ficam chacotando tudo. Se você entende o básico do CS, o básico, você sabe que essa galera do plano é uma galera que tem histórico, que tem casca, tá ligado? É uma galera que, pô, já jogou Major, já deu uma volta legal por aí, tá ligado? Não é piada. Você quer piada? Você abre lá, twitch.tv/bolts, mano. Isso é piada. Tá ligado? Agora o plano é coisa séria, velho. Quer rir, abre esse é Bolts, não sei quem. É isso aí, você dá risada, pô. Que é o plano, porra. Salve, Boltão! Gostei do anúncio do Imperial hoje, hein, velho. Gostei do anúncio do Imperial, velho. Um abraço pra você, viu, Boltão? Estamos juntos. Saudade de ficar doidinha com você assim, Bolts. Ai, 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 pega um drink pra mim, ui. Foi legal, né? Quando me casar, eu te chamo, Boltz. Salve, Lipe. Eu sou noivo, Boltão. Eu sou noivo, velho. Bora lá. Nos próximos 1 a 10 anos aí eu tô me casando, velho. E olha, eu acho que guerreiros nesse round aqui, hein? E o tempo passando, e o drama se criando. Que isso? Calma, ninjas. Eles só são uma poderosa organização de frifas, mano. Caramba, mano. Que etapa, hein? Toca aí, síndico, enquanto eu vou no banheiro bebendo muita água aqui. Fica à vontade. Toca pra mim, síndico. Tocar mais uma? Esse vídeo é muito bom.
Né? Hoje eu tô com preguiça, hoje eu não tô a fim de fazer nada. Se não fosse o plano, eu nem tinha vindo. Qualify final de semana, sábado, domingo. Um bon vivant, eu não tenho. Um saco pra estar na frente do computador final de semana. Bom prato pro almoço de segunda-feira. Lasanha de berinjela. Então, galera, eu sempre estou aqui final de semana. É meu compromisso. Todo final de semana eu estou aqui. Hoje eu atrasei um pouquinho. Só que eu falei, Michel, eu vou vir, só que mais tarde. Comigo, meu. Isso é perigoso pra caralho. Salve, cê é louco. Salve, Michel. Segui a sua combinada e ganhei 1.900. Olha aí! O Subem agradecimento. Tamo junto. O ano é 2022 e ainda tem gente que cai em conto de Boltz que teve telada, velho. Galera, o fato é muito simples. Boltz é um horroroso e eu botei ele pra mamar gelado na LAN. Não deixei nem ele passar pro playoff. Essa é a grande realidade, velho. Só isso, velho. Não tem mais muito nessa história não, velho. Salve, Josinho. É só isso. Tem muito mais nessa história não. É só isso. Fluxo 7. Calma tudo. Fluxo 7, Arctic 6, buscando 5 rounds consecutivos pro Arctic. Calma aí. History 17/8. Meu amigo. O que você tava falando pra galera aí, Cinti? Mais essa, tá nessa porra dessa lasanha ainda, velho? Não, tava falando que eu tava louco pra chegar em casa já pra trabalhar. Mas eu tive um compromisso inadiável mais cedo. Saiu o short subiu moscando. Aí, ó, eu sou o amuleto do fluxo, velho. Se eu chegar que o time fez round. Fluxo 8, acho que 6. Caralho, mano, amanhã é o dia pra eu me fuder nessa stream aqui, viu, velho?
Tô criando uma relação também com a torcida Fluxo aí, gosto da galera do Fluxo, mas aí que tá, velho, com todo o respeito do mundo. O plano é outra coisa, viu, galera? Espero que vocês entendam, velho. Espero que vocês entendam, velho. Existe uma parte de mim, falando sério, existe uma parte de mim que tá torcendo pro Arctic, pra não ter Fluxo versus plano amanhã. E eu não ser cancelado pela torcida Fluxo. E vai, vocês classificam mais tarde, mano. Confia, mano. A culpa não é nem do Fluxo, galera. A culpa não é nem do Fluxo. Galera, Fluxo, fiquem tranquilos, velho. A culpa não é de vocês. A culpa é do plano, que é bom demais, velho. E já classificou e vocês tentando classificar ainda, tá ligado? Não é com vocês, sabe? O problema é o plano, galera. O time é muito bom, mano. Desculpa, tá ligado? O Tem fluxo nada a não ver. sofreu o suficiente ainda. Não é, mano. Desculpa, tá ligado? Não quero ofender. History, você é muito bom, History, mas você ainda é um pouco garote, History. Esse ângulo não pode abrir ele no walk. Esse ângulo Terra vai te ver antes sempre, velho. Esse ângulo é flecha e dá o bote. Ou então abre correndo de uma vez e dá-lhe. Walk nesse ângulo, Terra vai te ver antes sempre. O que você pode abrir o de walk é do outro lado, ó. Cadê, ó? De ré? Travou a câmera. Cadê? Chegar no meio Mas aqui, qual é o ó. problema do fluxo? Desse lado pode, do outro não pode. Agora sim, ó. Aqui você pode abrir no walk. Aqui, o cara vai te ver antes sempre. Fala, síndico. Aí qual que é o problema do fluxo? Eles não têm rap, eles não têm trap, É, isso é verdade, velho. eles não têm marchinha de carnaval e eles não têm música clássica com violino. E ainda tem outra, síndico. Mas eles têm bala. FSM, por que que você forçou tanto essa trocação, meu man? Então, mais uma vez correndo o risco, mas sabe quem tem trap, síndico? Los Grandes. Eu já vi um Real? clipe, velho. É o gato e amigos mandando uma rima, tá ligado? Casa com ninjas aqui. Lucanze. Rap do fluxo, vamos ver. Não tem, né? Trap do fluxo, mas é Free Opa. Fire. É Free Fire. Ah, mas o do. Não existe Free Fire, existe organização, velho. O do É. Los Grandes também não é Free Fire, é organização, pelo que eu entendi. Então fodeu, porque tem trap do fluxo, funk do fluxo, funk novo do fluxo, Tá porra. trap do fluxo. É, marchinha de carnaval. É. Eu tenho, aí eu. Que isso? Porra, mano. Meu amigo, isso aqui é jogo, velho. O History ele fica inspirado contra o Fluxo, né, velho? Quem lembra da partida na Flow Fire League que a gente viu também? Ele jogou muito contra o Fluxo, mano. É uma espécie de History e amigos, velho. O Ninjas era do Fury Academy, não era? Eu já vi Ninjas antes, velho. Não era Fury Academy? Eu já vi Ninjas. Ele chegou a jogar aqueles campeonatos Academy da Europa lá? Olha aí.
VSM, vai tomar pressão. Caralho, VSM é um ratão. Sério mesmo. VSM foi muito gosto agora. Ele sentiu o cheiro e pegou um contrapé subindo nessa caixa, mano. Por mais que morreu, ele fez o melhor possível dessa situação aqui, velho. Olha, e o fluxo forçou aí também, né? Perdeu o segundo round, acaba tendo que forçar, senão é double eco. Um mundo aqui que pode virar um 10-9 esse jogo, se eu acho que não perdesse forçado. Quero ver se o VSM também tá de 30 bala nesse solo B, velho. Que eu já vi que o VSM tá de 30 bala no solo B rampa, 30 bala na Mirage B. Ele tá de 30 bala nessa Dust 2B também. Que é jogo, hein, galera? Que é jogo, mano. Eu acho que não tá vendendo barato isso aqui, não, velho. O Arctic que foi campeão, né, do... Calma, Felps chegou M4. Ah, tá plantado. O Arctic que foi campeão do CBCS e o B4 foi campeão do Clutch, né? Foi isso, né? Foi isso aí. E esgar do Odick, afinal, né? Que eu acho que aí foi o último jogo do Pirajá, mano, pelo Arctic. Eu já falei, mano, eu dei a minha palavra, mano. Se o plano classificar, eu jogo o terceiro qualifier, velho. Porque imagina a situação chata de o plano não se classificar, eu jogo o terceiro qualifier e eu tenho que eliminar o plano. Eu não posso fazer isso, tá ligado, velho? Vai contra os meus princípios, mano. Não pode correr esse risco, tá ligado? Vai que eu sem querer elimino o plano, tá ligado? Então tá aí, velho. Tá na mão do plano, velho. Se o plano ganhar amanhã, eu jogo, velho. Ainda tem outra, velho. Ainda tem outra. Se eu jogar esse terceiro qualify aí, acaba que eu perco a mão de poder jogar o do NA e completar pro Team One e salvar o Team One, tá ligado? Porque se quem joga o SA não pode jogar o NA, tá ligado? E aí, será que não vale? Eu pegar o último qualify do NA e salvar o Team One? Tem essa questão também, tá ligado? Eu já ofereci meus serviços para Cacabelli, mano. Tá clear, velho. Mano, é papo do Phelps e do Lux. Calma. Eita, que tem round. Tem round. Tem mula do escuro. De leve, né? Tá na cachola ali. Afterplant meio perigoso, mano. Meu amigo. Acabou. Agora acabou.
com toda a humildade do mundo, eu acho que o Arctic se posicionou meio mal esse round, velho. Essa posição de afterplant aqui, velho. Aqui o cruzadinho é Nilba e Bomb, velho. O History ficava aqui. Segue o fluxo, toma capão. Segue o fluxo, toma capão. Quem vai puxar o bonde é o Nobru Apelão. Gostei, mano. Legal, velho. Toma capão, mano. Caramba, amanhã no mundo de fluxo contra o Planet vai ter uma guerra musical aqui, né? Guerra de rima, né, síndico? É. Segue o fluxo, toma capão, né, mano? Quem é que tá puxando o bonde? É o Nobru Apelão, mano. A real é que às vezes eu acho que eu não entendo é mais porra nenhuma de CS, porque os times perdem uns rounds proibidaços, só que depois não pega nada e sai ganhando o próximo, sei lá, mano. Mano, papo do fluxo guardar esse round aqui, hein? Guardou. Mas só pra finalizar o raciocínio, eu acho que esse clutchzinho aqui era o cruzadinho, pô. O History ele podia ficar de AWP no bomb aqui, apesar que AWP no bomb também é foda, né? Ele só vai ter um tiro, né? E o outro ficava na Nilba aqui, ó. Só escutando escuro, ó. Quando o cara fosse entrar a porta, ele puff, subia aqui e matava. O History matava primeiro. Esse cara aqui era tradeado. E o History ganhava o X1 no altar. Era... Esse era o desenrolo pro Arctic ganhar aquele round. Mas nada disso importa. Fluxo 11, Arctic 9. Fim do altar teve a molotov do VSM, não. E o History não tinha smoke pra se apagar. Agora, uma parada que o Fluxo tá fazendo aqui, que é muito inteligente, tá rolando um guarda-guarda, tá ligado? Mano, eles, mais uma vez, isso é uma parada que a gente nas transmissões, eu, o Gal, o Apoca, a gente bate muito nessa tecla das lições de humildade, velho. Lições de humildade, velho. Tem que saber a hora de entregar o round e guardar as armas. Que você fica fazendo financeiro, ó. O fluxo tá dificultando muito pro Arctic, tá ligado? Toda hora tem alguém com alguma arma, toda hora. Nossa, o ponta foi full solo fundo, mano. Lucãozi. Flecha pra mim, flecha pra mim. Flecha outra. Meu amigo. Ele ouviu. NT do History, velho. Tava cercado, B1x4, matou dois, ainda tirou o plant, velho. Perdeu, mas também tirou, fez o melhor possível, velho. Aí os dois times na pindaíba financeira aqui, velho. Perdeu esse round aqui, vai dar uma zedada, velho. Round, agora, esse aqui é crucial pro Arctic, né? É bem mais importante pro Arctic do que pro fluxo, né? Oh, o Phelps tá com uma faca que nem a minha, mano. M9zinha Ruby.
plano devia ter tirado o history do Arctic também. Aí o quê? Vai ter 7 AWP no plano? KN e El, aí eu vou ver hoje. O Oiel não tá de AW, quem tá o Pirajá. E o Kaique também puxa AW. Já o Nex, que aí também vira AW. Nossa. Lucãozi, mano. Que Lucãozi. Olha aí o investimento aí, amigo. Olha o investimento aí. Lucãozi é bom, velho. Olha o Lucãozi aí. Já dá, também tá pra botar 30 frag no homem aí, mano. Com todo respeito ao Arctic, velho. O jogo escrito nas estrelas é Fluxo e o Plano, velho. Fluxo e o Plano é o jogo escrito nas estrelas, velho. E pra falar real, num quesito de hype, num quesito de tipo de partida que todo mundo quer ver, na sinceridade, tem alguma partida que todo mundo quer ver mais do que Fluxo e o Plano nesse Qualify? Sendo que esse Qualify não tem MBR, não tem 0-0, não tem PEN. A partida mais hypada possível é Fluxo e Plano, velho. Esse aqui é o game, mano. 9Z Picas é um jogo melhor. Essa é brincadeira, mano. Vai lá assistir amanhã então, mano. 9Z contra a Kaze, mano. Porra, você tá de brincadeira. Com todo o respeito do mundo, mano. Pô, o Kaze é um time mais low profile. E o 9Z só tem um BR jogando, pô. Se o plano ganhar amanhã, eu fico um mês sem comer lasanha de berinjela. Ô, oh, caramba, hein, síndico? Aí sim, hein, mano? Se o plano ganhar amanhã, o próximo bar do plano, eu pago uma rodada de cerveja pra todo mundo que estiver lá. Porque tem no plano lá tem um bar, né? Então... quando reabrir, próxima vez que eu for pra lá, eu pago uma rodada de cerveja pra todo mundo. Não vai avisar quando tu vai ir. Óbvio que não. E quem tiver lá tem que se lembrar que eu fiz essa aposta, tá ligado? Quando vai ser, eu não sei. Eu não sei, mano. Mas fica aí a promessa. Momentos finais aqui, hein? Momentos finais, velho. Todo drama. Da bala vai ser quarta. Exato. Inclusive, caramba, síndico, pega aquele tweet da Rivalry, por favor. Falando uns ads aí, né? Pior. Twitter, Michelão e tal. Galera, a Rivalry tá com uma promoção, viu? E não é pra você colocar dinheiro no site, não, é pra te dar presente. Ó, pega o direto. Não, pega o da Rivalry. Pega o da Rivalry. Ó, a Rivalry tá fazendo uma promoção de você mandar o seu highlight. Quem tiver... O highlight mais bonito vai ganhar uma faca quarta-feira, viu? Você que tem o seu videozinho de highlight gravado aí, ó. É só ir no Twitter da Rivalry aí, velho. Você que tem um highlightzinho gravado ali, ó. É só ir nesse Twitter e mandar o vídeo do seu highlight, viu, galera? Quando no próximo Donos da Bala a gente vai ter um top 5 e aí eu e o Maestro vamos decidir quem será aí o agraciado, velho? Quem será o agraciado? Só aí no highlight de CS, né, porra? Não é, né, highlight de xadrez. O que é? Checkmate, porra? Manda aí o seu highlight aí no tipo da Rivalry, velho. Tá aí. Ó o Marcato aí. Sai o Marcato.
VIP sem sub é corno, hein, man? Isso que eu acho. É Twitter Rivalry, mano. Vai lá e manda lá pra porra do teu highlight dessa tua tela feia aí, mano. É CS, senão eu ia mandar uma minha de golfe. Tá. É, sem golf friends. E tá aí, 6 match points pro Fluxo pra amanhã a gente ter Fluxo versus Plano valendo a vaga. Ponter. Vamos na câmera mais? Vamos na câmera mais? Time do Ashk entrando 5 varanda. Volta de base, plantezinho sai. O VSM já pegou nas costas varanda, saiu zoado. 4x4, o Lux tá marotando, o Short não tem nem ideia. Vai tomar dormindo, tomou dormindo. 3 na varanda, isso aqui acabou, já foi mais um. Ó o History, alguém ajude o History. Malbi tá cego. Aqui acabou. Melado acabou, galera. Vapo! Sou perigoso, meu. Cuidado comigo. Ah! Amanhã, meus amigos. Amanhã. Fluxo versus o Plano. Valendo vaga no RMR. Vamos fazer uma prévia aqui? Vamos. Segue o fluxo, toma capão. Segue o fluxo, toma capão. Quem vai puxar o bonde? É o Nobru Apelão.